gente tinha um modelo que era cópia do que acontecia na Europa, que era a grande inspiração do criador brasileiro. Nós fizemos já a parte mais difícil, que era chegar a ter um mercado competitivo no mundo. A partir de agora, acho que esse procedimento, esse processo vai ser muito mais fácil de ser encarado aqui para frente. A criação brasileira melhorou na genética, melhoraram os profissionais. Nós temos centros de criação importantes, temos trazido reprodutores eficientes, produtores comprovados já lá fora. O cavalo brasileiro é bom e o cavalo brasileiro tem um bom preço. O Brasil talvez seja a última fronteira do mundo em termos de cavalo, de qualidade de cavalo. Já vem fazendo sucesso em vários outros continentes, tem sido comercializado em Dubai, tem feito sucesso ganhando grupos 1 quase todos os anos nos Estados Unidos. Isso é o que tem chamado a atenção para o mundo em relação ao Brasil. O cavalo brasileiro vai ser mais competitivo pelo resultado que ele alcança. Sparkling performance today, just look at Ergo. Double trouble, the Brazilian striding away to win very impressively. A grande virada em termos de mercado foi um leilão criado há 11 anos atrás do Top Classic, e o cavalo brasileiro passou a ser competitivo em termos internacionais. Então isso vai sempre trazer cada vez mais gente olhando para cá. O mercado brasileiro está amadurecendo. Ficou muito mais globalizado, ficou muito mais próximo você ter acesso a diversos mercados, a diversos tipos de apostas, a diversas corridas no mundo todo. Boa, vamos lá, 600 lá pelo telefone, o Mini-6, o Mini-6 O Brasil é notícia, antigamente não era. Um cavalo que ganhar hoje as provas de grupo, eles já vão despertar interesse de gente de fora. Todos os sites, as revistas especializadas no mundo, as revistas daqui, vão todas noticiar. Os proprietários de fora começaram a prestar mais atenção no Brasil. Para cada comprador, cada interessado que foca o cavalo brasileiro, todo mundo ganha. O profissional ganha, o criador ganha, o proprietário vende bem o seu cavalo. E eu acho que isso é um exemplo claro de uma forma de trabalhar unida. A qualidade da estrutura do turco brasileiro é devido basicamente aos investimentos que os próprios criadores fizeram. É hora de colher os frutos um pouco disso e focar, pensar no sucesso do cavalo brasileiro lá fora mais do que nunca.